Macarrão. Bom, tia Jana, também gosto de comer tudo isso que você falou. E gosto muito também de comer legumes, gosto de comer frutas, maçã, uva, morango. Ai, tia Jana, é tão bom se alimentar bem, não é mesmo? Com alimentação saudável. Isto mesmo. E tia Jana, será que os animais comem as mesmas coisas que nós comemos? Não, tia mãe. Os animais domésticos, aqueles que vivem na nossa casinha, eles têm um alimento próprio, que é a ração. E tem outros também, tia Jana, que vivem nas florestas, que eles caçam, não é? Eles caçam outros animais. E tem aqueles também que comem frutas. Muito legal! Que tal, tia Jana, então, na nossa atividade da página 38, Que é o 3 e o 8. fazemos uma pesquisa? Pesquisa, que legal, eu gosto. Podemos recortar de revistas, jornais ou de repente até imprimir mesmo também, não é, tia Jana? Algumas imagens e colar cada uma na sua coluna. Deste lado, o que eu como? E deste lado, o que meu animal favorito come? Que legal, Tilane. Muito rica essa atividade. Isto mesmo. Então, turminha, mãos à obra. Vamos fazer.